Rúfios Tamores, 6h53, de volta com 6 horas, notícias, muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Eu chamei desse jeito aqui no intervalo porque a maior transmissão do Carnaval de Rua está chegando, meu amigo, minha amiga, reportagem, flashes durante a programação que você já está acompanhando aí ao longo da programação aqui da TV em Tempo. Todo o conteúdo exclusivo do Carnaval de Rua você vai conferir aqui, né, minha diretora? Na tela da TV em Tempo, é, meu amigo. Aqui na tela da TV em Tempo, SBT Amazonas, e nesse sábado já tem transmissão ao vivo direto da Banda da Bica. É, eu e Márcia Lasmar vamos comandar a festa, comandar a alegria junto com essa equipe maravilhosa aqui da TV em Tempo, que vai estar lá na Bica, lá no meio do povão, trazendo informações pra gente. Olha só o que vem por aí. Entre no ritmo da marchinha, do frevo, do samba. SBT Amazonas Folia TV em Tempo Carnaval de Rua. Dia 15 de fevereiro, a partir das 19 horas, você vai acompanhar ao vivo todo o agito da galera, direto da Banda da Bica. Caia na folia com a gente. SBT Amazonas Folia TV em Tempo Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. E Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. E olha só, falando em segurança durante o carnaval, falando em cuidados, um dos cuidados que os foliões precisam tomar nesse carnaval é com a visão, a saúde dos olhos. Nessa época, os especialistas alertam que aumentam as chances de inflamação nos olhos. Você sabia disso? Então se liga aqui na dica da Débora Martins aqui na tela do 6 Horas. SBT Amazonas Folia, TV em Tempo, Carnaval de Rua. O carnaval é a época de caprichar na maquiagem e na fantasia. Mas para não encerrar a festa antes da hora, é preciso tomar alguns cuidados com a saúde. Neste período do ano, aumentam os casos de inflamação na visão. E a mais comum é a conjuntivite, devido ao aglomerado de pessoas em um único ambiente. A melhor forma de evitar é manter as mãos sempre limpas, não coçar os olhos e não compartilhar objetos pessoais, como maquiagem e óculos de sol. O carnaval, hoje em dia, ele é muito feito em rua, né? E durante o dia. Então, você tem a exposição solar. Isso você tem que tomar cuidado com isso também, para não levar infecções e inflamações nos olhos. Os sintomas de conjuntivite viral ou bacteriana são as pálpebras inchadas, vermelhidão, sensação de areia nos olhos e secreção. Então, caso aconteça qualquer tipo de coisa assim, de irritação, de ardor, de coceira, de vermelhidão nos olhos, você tem que procurar o seu oftalmologista urgente. Então já sabe, se for usar maquiagem, certifique-se da validade do produto, remova tudo antes de dormir e se for curtir o carnaval durante o dia, não esqueça do protetor solar e óculos de sol. O folião consciente faz toda a diferença na hora da diversão. SBT Amazonas Folia, TV em Tempo, Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja, tudo para você brilhar na folia. E Nissan Tropical, quem testa, compra Nissan. Ó, lembre-se, hein, é neste sábado às 19 horas. Só que a gente vai abrir muito antes a programação para você acompanhar todos os detalhes lá na Banda da Bica. E agora nós vamos ao vivo com a Bárbara Mitoso, que está acompanhando uma manifestação dos motoristas pela redução no preço do combustível. Bárbara, que horas começou essa manifestação? Vamos dividir tela aqui. Que horas que começou essa manifestação, hein, Bárbara? Olá, Márcio. Bom dia. Bom dia para você que acompanha 6 Horas Notícias. Olha, essa manifestação, ela começou ontem à noite, por volta das 10 horas da noite. Tinham mais de 1.000 motoristas aqui, fechando a entrada de uma refinaria. Inclusive, essa manifestação é justamente para chamar a atenção do poder público com relação a essa questão do aumento da gasolina, né? Desse preço abusivo em que está a gasolina. Eu vou conversar, inclusive, com o João Rodrigues, que é o representante aqui dos motoristas de transporte por aplicativo, que vai falar um pouquinho pra gente justamente dessa motivação, né? Dessa movimentação, dessa reunião aqui desses motoristas, porque tem vários motoristas aqui desde ontem à noite, justamente para brigar com relação a esse preço da gasolina, né, João? Sim, com certeza. Na verdade, a gente não aguenta mais esse descaso, né, que vem acontecendo com a gente. A gente já não sabe mais para onde correr, já tivemos reuniões na Assembleia Legislativa, já tivemos reuniões com o governador, entendeu?
e a gasolina ela baixa na refinaria e só aumenta nos postos para a gente. Então a gente quer um resultado agora na bomba, porque a gente não aguenta mais ser assaltado todos os dias quando encosta um posto de gasolina para abastecer, porque isso é um assalto que acontece com a gente, entendeu? A gente pede aí que a população venha nos apoiar, motoristas de aplicativo, cheguem mais motoristas para cá para apoiar a gente. Os caminhoneiros estão descendo para nos apoiar também, certo? Mototaxista, vamos unir força, pessoal, vamos unir força, porque isso é uma briga a qual ela vai ajudar toda a população em geral. Até mesmo você que não tem carro, você anda de ônibus e o combustível ele afeta diretamente na passagem do ônibus também, pessoal. Então, a gente não aguenta mais, estamos aqui no último grito de socorro. E se chegamos ao ponto de fechar aqui para que não passe combustível para abastecer a cidade, só para deixar bem claro para você, população, essa culpa ela não é nossa. Essa culpa é simplesmente dos nossos representantes aos quais foram eleitos, porque a gente já tivemos lá na Assembleia, já pedimos para que fizesse alguma coisa, já tivemos reunião com o senhor governador, já tivemos reuniões em tudo quanto foi canto. Agora, ultimamente, dia 6, eu solicitei uma sessão de tempo na Assembleia Legislativa. Nem isso nos concederam, nem isso nos concederam, para deixar bem claro. Entendeu? Queria falar em nome da nossa categoria, que é diretamente uma das categorias mais afetadas com isso. É claro que não é a única. João, a gente, infelizmente, o nosso tempo está acabando do programa, mas a gente vai continuar acompanhando essa manifestação e trazendo mais informações durante a programação da TV em Tempo. Volto com você. Obrigado, Bárbara. A gente acompanha essa manifestação lá na refinaria de Manaus e você, ao longo da programação, acompanha todos os detalhes. No programa Na Mira, no Agora e amanhã a gente volta no mesmo horário. Beijo no coração, fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Até amanhã.